aqui, molezinha, ó. Bola no balde, hein? Oh yeah, baby! 4 horas! Não, mas acho que também não, né? Ainda erra! Vai. Não. Vai. Vai. A laser. É. Trick shot. Se fosse. Se fosse. Ai, meu Deus. Meu Deus. Dentro de cada balão aqui tem um comentário de você.
vocês. Ou seja, três de vocês vão ser sorteados no vídeo de hoje para aparecer aqui no canal. Então, os inscritos da semana. Cadê? Ficou aqui dentro. Os três inscritos da semana são Miguel Falcão, Daniel Gamer, Bernardo da Silva Branco. São os três inscritos da semana, mas não fique triste se você não apareceu aqui hoje. Toda semana eu vou escolher três comentários de vocês pra aparecer aqui. Mas você precisa ser inscrito do canal, deixar o like e comentar bem muito, além de compartilhar muito o vídeo. Então, se você só comentar e não tiver inscrito no canal, não vai aparecer aqui. Então é isso, galera. São esses os inscritos da semana.